Olá! Hoje é dia de compreendermos a disciplina de ciências no nosso cotidiano. Essa disciplina que dialoga o mundo natural com o mundo social, construído por nós e resultado do desenvolvimento científico e tecnológico. Esse desenvolvimento exige de nós, cidadãos, pais, estudantes, professores, uma atualização constante, o que nos leva a acompanhar noticiários, a ler periódicos, revistas, jornais, acompanhar os meios de comunicação que tanto informam quanto difundem o conhecimento. E por isso também é tão importante que não percamos a oportunidade de ir a um museu de ciências, de visitar uma exposição de artes, de nos inserirmos de forma qualificada no mundo em que estamos.